Uma indústria farmacêutica da Califórnia disse hoje ter descoberto um anticorpo 100% eficiente contra o coronavírus. 100% eficiente contra o coronavírus. Porra, geral já como. Indo de trenzinho a tomar vacina, mano. Hey, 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 hey. Caralho chegando na geral no UPA. Pum, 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 pum. Caralho chegando na geral no UPA. Hey, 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 hey. Tomou a vacina, já voltou pro churrasco. Geral se abraçando, mano. Se abraçando, mano. Hey, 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 hey. Caralho, gelinho. Pá, sonzão na rua, funk tocando. E geral como? Ei, vai tomar no cu corona, vai tomar no cu corona, vai tomar no, vai tomar no, vai tomar no. Ei, vai tomar no cu corona, vai tomar no cu corona, vai tomar no, vai tomar no, vai tomar no. Porra, já, ai, vai ser muito bom, mano. Ei, vai tomar no cu corona, vai tomar no cu corona, vai tomar no. Ei, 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 ei. Ei, vai tomar no cu corona, vai tomar no cu corona, vai tomar no, vai tomar no, vai tomar no. É muito bom, mano. Porra, geral já como. Indo de trenzinho a tomar vacina, mano. Hey, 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 hey. Caralho chegando na geral no UPA. Pum, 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 pum. Caralho chegando na geral no UPA. Hey, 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 hey. Tomou a vacina, já voltou pro churrasco. Geral se abraçando, mano. Se abraçando, mano. Hey, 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 hey. Caralho, gelinho. Pá, sonzão na rua. Funk tocando. E geral como? Ei, vai tomar no cu corona, vai tomar no cu corona, vai tomar no, vai tomar no, vai tomar no. Ei, vai tomar no cu corona, vai tomar no cu corona, vai tomar no, vai tomar no, vai tomar no. Porra, já, ai, vai ser muito bom, mano. Ei, vai tomar.